O governo anunciou mudanças no Imposto sobre Operações Financeiras, o IOF, para evitar a valorização do real frente ao dólar. Você vai ver na reportagem de Paulo La Sálvia por que é importante o esforço do Brasil para tentar conter a queda da moeda norte-americana. O imposto sobre operações financeiras e OF de 6% já era cobrado em empréstimos no exterior com prazo de vencimento de dois anos. Agora a cobrança foi estendida para empréstimos que vão vencer daqui a três anos. A crise econômica na Europa leva os investidores estrangeiros a procurarem o Brasil para investimentos de curto prazo e altas taxas de retorno financeiro. É o chamado capital especulativo. Com o aumento do imposto sobre operações financeiras, o IOF, o governo, quer justamente impedir uma enxurrada de dólares do exterior na economia brasileira. O ideal para o país, obviamente, inclusive para a economia brasileira. Seria que nós recebêssemos capitais né, como com investimento produtivo, capitais que venham com a finalidade de permanecer aqui indefinidamente, de é, criar novos negócios, de ampliar os negócios existentes, ou seja. De gerar emprego, de gerar renda. E com muito dólar no mercado, o valor da moeda americana fica muito baixo, o que prejudica os exportadores nacionais. Isso porque os produtos, sejam matérias-primas básicas como grãos e minérios, ou mesmo bens industrializados como carros, acabam tendo preços muito altos quando vendidos ao exterior. O governo considera esse cenário negativo, já que no ano passado, o Brasil bateu recorde histórico em exportações. Tudo que foi exportado em 2011 somou 256 bilhões de dólares. Para 2012, a meta é ampliar em 3,1% este número. Embora um dólar baixo seja bom, vamos dizer assim, para o controle da inflação, ele será menos eh, estimulante do ponto de vista dos exportadores se tornará menos competitivas as exportações. Brasileiras, a competição dos exportadores brasileiros com seus concorrentes estrangeiros e poderá também é, funcionar de uma forma nociva para a produção interna. As exportações nacionais nos dois primeiros meses deste ano, segundo o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, somaram pouco mais de 34 bilhões de dólares, um aumento de 7% em relação ao mesmo período de 2011.